Salve rapaziada, quem vos fala aqui é Marco dos Anjos, mais conhecido e simplesmente como Grilo Dançante do mundo do trap, tá ligado? Olivia Palito do mundo do trap. Eles mandam cada apelido, mano, que eu fico assim, caralho, mano, eu acho que eu sou muito feio assim mesmo, na real mesmo. Mas hoje eu vou trazer pra vocês aí aquela notícia referente a 6ix9ine e, mano, trazendo pra você que 6ix9ine foi preso de novo, tá ligado? Mas aí você ficou... What the fuck, Deus, mano? Vou explicar pra você direitinho, você vai entender tudo, mano. Você vai ver que, nossa, mano, muita treta tá envolvendo o 6ix9ine agora e as coisas podem piorar muito, mano. Então antes de começar, você já tá ligado, se inscreve no canal e não deixa de me seguir nas redes sociais e vamos começar com o vídeo. Mano, muita gente chegou aqui no canal no último mês, tá ligado? Essa semana vai completar em mais ou menos aí um mês da prisão do 6ix9ine e muita gente chegou no canal referente às notícias que eu trouxe sobre a prisão dele em primeira mão pra vocês, né? Porque é um canal assim com disciplina que quando fala que vai trazer, traz tudo, tá ligado? Então você já tá ligado, né, mano? Mas o que acontece, mano? Se você não sabe quem é 6ix9ine, eu vou deixar um vídeo pra você aqui, tá ligado? No qual é a biografia dele, mano, onde eu conto toda a sua história e você pode ir lá ver tudo que aconteceu na vida dele e várias paradas que foram, vamos dizer que moldando ele no decorrer do tempo. Mas se você já sabe quem é 6ix9ine, porém não sabe o que ele tá passando agora, mano, eu vou deixar pra vocês também um vídeo no qual eu explico sobre a atual situação de 6ix9ine, rapaziada, o porquê dele tá sendo preso e quais são as acusações. Vou deixar tudo aí pra vocês e, mano, vocês vão ficar antenados e vão saber de tudo, tá ligado? Mas o que que acontece, rapaziada? A real é que foi emitido aí um outro mandado de prisão a fim de prender o 6ix9ine de novo. Mas aí você me pergunta, mano, mas o 6ix9ine já está preso, caraca. O que que tá acontecendo aqui agora? E o que que acontece, rapaziada? Basicamente, a gente tem a ideia de que o que, mano? Um tempo atrás, o 6ix9ine foi acusado de agredir um querido jovenzinho aí no shopping, tá ligado? Mas o jovem também não era muito fluxicheira não, tá ligado? Porque ele ficou atiçando a raiva ali do 6ix9ine, falando várias e várias merdas e zoando ele. Daí, o que que aconteceu? O 6ix9ine apelou e foi lá e levou a mão no pescoço desse jovem. E na teoria aí, e o que o carinha fala, é que o 6ix9ine o enforcou, tá ligado? Mas eu acho que só deve ter metido a mão e o moleque acrescentou aí. Que vocês sabem como é que funciona as coisas, né, mano? Beleza, mano, o caso desse jovem foi levado pra frente, tá ligado? Várias e várias paradas foram acontecendo e tudo mais, e foi se resolvendo aí por intermédio do tribunal pra que as coisas dessem certo. E esse bagulho havia até morrido, assim, entre aspas, tá ligado? Muita gente nem lembrava dessa parada mais, porque o 6ix9ine se envolveu em várias outras paradas no decorrer do tempo. E daí tinha aquela questão da treta com aquela menina também, do abuso sexual e coisa do tipo. Então foi tudo se levando pra frente aí e tudo mais, e daí a gente já tinha esquecido dessa treta com esse garotinho aí, porém ela veio a voltar à tona agora de novo. O que aconteceu? O 6ix9ine tinha de comparecer a um tribunal aí, referente a explicar tudo o que está acontecendo dentro desse caso desse garotinho, porém o 6ix9ine não pôde comparecer, por quê? Porque ele tá preso, tá ligado? Ou seja, não tem como o cara sair da prisão e ir lá pro tribunal pra explicar o que tá acontecendo referente a esse caso aqui. E daí o que que o juiz ali resolveu fazer, né? O juiz muito pau no boga, né? O que ele resolveu fazer? Emitir um outro mandado de prisão a fim de 6ix9ine, tá ligado? E de acordo com o que foi questionado a ele aí pelas mídias sociais de lá de fora, que foram lá e perguntaram a ele, mano, por que que você emitiu outro mandado de prisão pro 6ix9ine? De acordo com ele, ele até entende a atual situação e o porquê dele não ter comparecido ao tribunal aí, tá ligado? Porém, ele disse que tem que cumprir a lei, e a lei diz que ele tem de emitir outro mandado de prisão, tá ligado? E por isso que ele fez isso de novo. Mas aí você vem me perguntar, mano, mas isso aí vai afetar no caso do 6ix9ine ou não vai? A real, família, é que a gente não sabe ao certo, tá ligado? Várias ideias aí estão sendo contra o 6ix9ine, rapaziada. Muita gente tá querendo que ele fique preso por muito tempo, tá ligado? E que responda muitas acusações e algumas até delas aí, que a gente nem sabe se ele realmente participou. Mas muita gente aí, e mano, e muita coisa tem conspirado contra ele, tá ligado? Então pode ser que os caras queiram agregar essa parada aí também no caso do 6ix9ine e ele atola a carroça do mesmo jeito, tá ligado? Então a gente não sabe ao certo falar se esse mandado de prisão vai simplesmente agregar a prisão do 6ix9ine atualmente ou se ele vai passar desapercebido ou vai ser cobrado lá na frente coisa do tipo. Mas, mano, eu quero que vocês comentem aqui embaixo referente a isso que eu trouxe pra vocês, tá ligado? O cara tá preso, não pôde comparecer no tribunal e mesmo assim os caras insistem em fuder com ele todinho, tá ligado? Quero que vocês comentem aí o que você achou dessa atitude aí. Foi bem paia, bem sacanagem, coisa do tipo. Ou se você acha que realmente o cara tinha que cumprir ali as suas ordens e coisa do tipo. Comenta aqui embaixo que a gente tem uma ideia bem da hora pra trocar. Mas eu espero que vocês tenham gostado do vídeo e se você gostou, você já tá ligado, mano. As minhas redes sociais estão aqui embaixo. Se tu quiser me acompanhar, me seguir, saber tudo que eu tô fazendo e trazendo aqui pro canal, é só tu me seguir nelas. Mas se você quiser ficar ligado em tudo que acontece no mundo do rap, do trap e do hip hop, se inscreve aqui no canal que tem vídeo diário e você fica ligado em tudo. Então até o próximo vídeo.